Hello. Hello. We are doing some Duolingo tonight because we are people who know how to have fun. Oh yeah. That's who we are. And we'll go straight to it olá olá vamos fazer um pouco de duolingo de duolingo em português como podem ver aqui em cima tem a bandeira de port uh, não não tem a bandeira de Portugal tem a bandeira do Brasil, que é o país no mundo onde existem mais pessoas que falam português. É justo. Então podemos começar por. Food. Everyone loves food. Eu peço uma bebida. Try typing to select a word. Ok, thank you. Eu peço uma bebida. So I order a drink. Eu peço uma bebida. The boy eats cheese. Ooh. Oh. Uh. I really don't think Brazilians say O oh, instead of. They probably say O. Oh, something like that. Comida é muito bom. Em, em Portugal dizemos O. Menino. Menino em, em, em Portugal é uma criança. uma criança mais pequena. Um, boy será rapaz. Então o rapaz come, come queijo. Queijo. O rapaz come queijo. Brinjela time. Hum, brinjela. Eu peço chá. Eu peço chá. I order tea. Eu peço chá. The man eats fish. Good for him. Oh, Another all. Oh. Maybe I'm wrong and they do say all. Oh. Porque não fazem sua própria versão europeia. Um, o Duolingo provavelmente não faz a sua versão europeia. Porque talvez não existam. Uh, Pessoas suficientes a querer aprender português para justificar o investimento e também porque não têm outra língua com duas versões, também não, não têm inglês de Inglaterra e inglês americano, não têm espanhol de Espanha e espanhol do México. Um, por isso seria um precedente se fizessem uma versão em português de Portugal e uma versão em português do Brasil. Olha, vamos deixar, deixarmos o homem pendurado. O homem. Homem. Oh, homem. Hum. Oh, Acho que os brasileiros não dizem ó oh e também não dizem homem. Oh, dizem homem, não homem. Oh, Ninguém diz homem. Oh, homem. Oh, o homem come. Come. Peixe. Peixe. Você bebe um chá? Você. Você. Em Portugal diríamos. Também podemos dizer você, mas uh, é mais comum uh, dizer tu bebes. Bebe. Um chá. Tu bebes um chá. And they're, they're right. That's what I'm doing. Um, the man orders a drink. Oh. Another oh. Não gosto destes but maybe I'm wrong. Maybe they do speak like this. And I, I'm, I'm speaking English and Portuguese at the same time. This must be confusing. So I'll try to speak one or the other from now on. Homem. Homem. Oh, o homem. Pede. Pede. Uma. Uma. Bebida. Bebida. O homem pede uma bebida. O homem come peixe. O homem come peixe. O homem come peixe. Aqui já a voz já diz o homem, não diz o homem. Aqui já está bem. O homem come peixe. O homem come peixe. Sim. O homem, homem come, peixe. come peixe. I'm sorry, I do not drink tea. Your loss desculpe desculpe não não bebo bebo chá chá desculpe não bebo chá um, ora bye tchau. tchau coffee café café drink bebida bebida key chave chave English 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 The cat asks for fish and the cat also speaks apparently Oh o uh, gato gato uh, ped. pede peixe peixe Cheese queijo queijo water água água boy menino rapaz menino you você você ou tu a uma uma I order coffee eu eu peço peço Café. café, a menina pede água. The girl asks for water. Nós diríamos a rapariga pede água. A menina pede água. A rapariga pede água. Eu peço café. I can't speak now. Eu peço café. Eu peço café. I Uh, order coffee eu peço café great work i'm cheating uh, write this in portuguese the woman eats cheese a mulher come queijo Ok. Agora vamos fazer. Animais. Toda a gente gosta de comida. Toda a gente gosta de animais. A bi. Uma. Abelha. Abelha. Abelha em Portugal. Há outras formas de pronunciar. Há quem diga abelha. Há várias formas. A tartaruga come uma maçã. A tartaruga come uma maçã. The turtle eats an apple. The bird drinks water. Uh. Oh. oh. Pássaro. Pássaro. Bebe. Bebe. Água. Água. O pássaro bebe água. A abelha escreve uma carta. Not likely. A abelha escreve uma carta. The bee writes a letter. The horse is an animal. Oh. O. Cavalo. Cavalo. É. é um. um. Animal. Animal. A formiga lê um livro. Also unlikely. A formiga. A. Formiga. Lê. lê. Um. um. Livro. livro. The ant reads a book. So. Bird. Bird pode ser pássaro ou ave? Pássaro. Animal. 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 That was a hard one. Bee. Abelha. Abelha. Horse. Cavalo. Cavalo. And. Formiga. Formiga. É um pássaro? É um pássaro. Is it a bird? The next one is é um avião. I will be very happy. No. The ant reads a book. Uh, a, a Formiga. Formiga. Lê. Lê. Um. Um. Livro. Livro. A tartaruga come a maçã. A tartaruga come a maçã. A tartaruga come a maçã. Ah. Tartaruga. Come a maçã. maçã. Ant. Formiga. Formiga. b Abelha. Abelha. Horse. Cavalo. Cavalo. Olá, Juan. Boa noite. Bird. Pássaro. Pássaro. Animal. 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 Animal, sorry, I said anim, animal, animal. Um, they get these phrases from their wild imaginations. Is it a turtle? É, é. uma. Uma. Tartaruga. Tartaruga. O cavalo é um animal. Good. O cavalo é um animal. O, o cavalo, cavalo. Cavalo. É. É um. Um. Animal. animal Horse Cavalo, Cavalo, Bee, Abelha, Abelha. Animal. animal, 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 Oh, they also said animal twice: Bird, Pássaro, Pássaro. Ant, Formiga, Formiga. The bird drinks the water. So, oh, I'm tempted, tempted to write ave, but don't want to risk it. O pássaro bebe a água. Há muitos cavalos em Portugal? Sim, há muitos cavalos em Portugal. Um, existem algumas uh, raças de cavalo. Famosas em Portugal. A mais famosa chama-se Lusitano e é um cavalo muito. Normalmente são cavalos muito caros e existem em todo o mundo. São usados para, para desporto e são cavalos muito apreciados. This is going so well. It's like I was almost born speaking this. It's amazing. Okay, então. Let's do some plurals. Parabéns, mulheres. Parabéns, mulheres. Okay. Congratulations, women. Nós comemos chocolate. Nós, nós comemos. Comemos chocolate. Chocolate. Ora, nós leite. Nós bebemos leite. We drink water. Nós, nós bebemos. Bebemos água. Água. Nós somos homens. Nós somos homens. We are men. Homens e mulheres. Homens, homens e, e, mulheres. e mulheres. Comemos pau. Comemos pau. Um, comemos pau. Dizem comemos pau. Comemos pau means we eat stick. What she wants to say is comemos pão. We, we eat bread. Somos homens. Somos somos homens. Homens. E yeah, kindergarten level. Somos mulheres. Somos mulheres. We are women. Nós Bebemos suco. Suco em Portugal, we, uh, so we would call suco is juice. We would call suco sumo. Sumo. So it's one of those words that are different in uh, Portugal and Brazil. They aren't, they aren't as numerous as you probably heard. Nós mulheres comemos pão. Nós mulheres comemos pão. Nós mulheres comemos pão. Pão, ok. Nós, Nós mulheres, mulheres. Comemos. comemos pão. What? Pão, pão, ok. Pão. Nós, mulheres, comemos pão. Nós bebemos água. We eat. We eat the. We have the nós here, but we would just say comemos. Comemos. We are women. So again, we will leave the nós out. Boa noite, Judge Moody. Somos. Somos. Mulheres. mulheres. Write this in Portuguese. Não somos homens okay so since this really is kindergarten level how about doing one from the end of the list where does where does it end here spiritual hmm Okay, so we have politics, depressing business, depressing spiritual. I think we have a winner and it has a ghost. It will be. It will have to be spiritual. Você é um anjo. <laughs> Você é um anjo. Here we would say, Tu és um anjo. Tu és um anjo. So you are an angel. Aquele menino é um anjo. Aquele menino é um anjo. Você would say aquele rapaz é um anjo. If the, if the sentence was uh, in English that boy is an angel. The, the, aquele menino é um anjo. It would be that little boy is uh, an angel. Aquele, aquele menino. menino. É, é. Um. um anjo, anjo. Nós não podemos perder a fé. Nós não podemos perder a fé. Does anyone want to answer this one? Is anyone brave enough? Look at the bear. The bear is waiting for your answer. Come on, I have faith in you. And I'm not losing it. Okay. Oh, good. We can't lose faith. That's it. Well done. We cannot lose faith. Duas almas, um pensamento. So, Brooke and Judge Moody or Moodle? I probably need glasses. Moody and judge Moody win this one. Duas almas, um pensamento. Duas almas, um pensamento. This is very deep. Duas, Duas. Almas. almas. Um, um. Pensamento. pensamento. Two souls, one thought. Você tem fé? Você tem fé. I'll do this one. This one is easy. So we would say "tú fe" in in Portugal. Do you have faith? He has a good spirit. The bear is waiting for his supper. Yes. It's either honey, trout, or. Leonardo DiCaprio I think he did, in a, he did a movie where where he was attacked by a bear um, does anyone want to do this one he has a good spirit ainda não provei bispo ainda não encontrei bispo Speaking of, of spiritual. Uh, bispo é um bolo. Uh, and I, I recognize Judge Moody now. Uh, mas ainda não encontrei bispo. Já procurei. Procurei no Pingo Doce, como tu me disseste. E ainda não encontrei. But I have to keep looking. Ele tem um espírito bom, sim. Ele tem um. We can also say bom espírito. Let's let's risk it. Bom espírito. Yes. Muito bem. A vida é muito curta. A vida é muito curta. Okay, so this one is also a bit depressing. And because it's depressing, I'll do it to get rid of it life is too short o que é um deus okay. o que é um deus you want to do this one o que é um deus How slow is the turtle version? O que é um Deus? Oh my god. Speaking of God. O que é um Deus? Good. What is a God? O, o que, que é? é. Um. Deus. deus so tried tried tentado. tentado wolf who knows what a wolf is in portuguese I'll play with Skeletor while you Skeletor while you tell me what a a wolf is in Portuguese. Lobo. Muito bem, Brooke. Lobo. Lobo. I won't ask you how you say animal in Portuguese. Animal. Animal. They say animal both times. So God, we we already Deus. mentioned it before. It's Deus. And floor, this this one is hard now. Chão. Chão. Oh, this is a good one. People lost faith in banks. You you tell me this this one. O teu gato é um lobo? é o nome do teu gato? So people lost faith in banks. Which is probably true. People lost faith in banks in 1929 probably As pessoas perderam a fé nos bancos. Good. As, As pessoas, pessoas perderam. perderam a fé. fé. Oh. Okay. In, in Portugal we would say as pessoas perderam a fé nos bancos. Em uh, in Brazil it's em bancos. É uh, it's basically the same thing. Em bancos. Bancos. So well done Judge and Brook. Judge and Brook. It, it kind of sounds like a country music duo. Judge and Brook. You should you should you should get together and start playing. Um, Olá, Anti. A tua gata é um deus? Ok. Uh, I hope it's a. She's a benevolent god. So, no. Não. Não. Olá, Delilah Play. Jogar. Jogar. During. Durante. Durante. Souls. Almas. Almas. Dei. Eles. Eles, uh, eles. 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 What about this one? The face is the mirror of the soul. Now, in Portugal, we would say a cara, so the face, or. We could also say a "face." A "Face" is written exactly like "face" in English. Boa noite, Moaz. In Brazil, they use they use a, another word commonly for face. That word also exists. Uh, is also used in Portugal, but it's not as common as "cara" and "face." And that word is this one here. rosto. Rosto. Então, this rosto is the, the face. So, the, do Brasil, sim. O este esta o Duolingo só tem português do Brasil. Então começa o, com rosto. O rosto é, é. O rosto é o espelho da alma. Muito bem. O espelho. Espelho. Da alma. Da alma. Normalmente são os olhos. That's what you hear that the eyes are the mirror of the soul, not the face. They, but, but they didn't get this right. O rosto é o espelho da alma. So, cow mu vaca vaca like gosto. gosto That's what you should do in the video. You should like. life vida vida sugar açúcar, açúcar. apple maçã, maçã they thought that he was a god i wonder who they're talking about they thought that he was a god so eles, eles pensaram pensaram It, yes this is a é uma lição muito profunda do Duolingo. E é também uma das últimas, talvez por isso. Eles pensaram que, que... Ele. Ele. Era. Era. Um. Um. Deus. Deus. Eles pensaram que ele era um Deus. Foi este espírito que nos levou a ganhar o campeonato. Ok, you can do this one. I believe in you. Foi este espírito que nos levou a ganhar o campeonato. I, I won't even tell you what it means. Foi este espírito que nos levou a ganhar o campeonato. Let's have the turtle version. Foi este espírito que nos levou a ganhar o campeonato. I'll play it again. Foi este espírito que nos levou a ganhar o campeonato. I can say it in Portuguese. Foi este espírito que nos levou a ganhar o campeonato. Foi. Este espírito que nos levou a ganhar o campeonato. Let me hear it again. Foi este espírito que nos levou a ganhar o campeonato. Foi este espírito que nos levou a ganhar o campeonato. Ok. Foi. That is very close. So it's. Foi. foi. Este. Este. Not esse. Este. Espírito. Espírito. Que. Que. Nos. nos. Not nós. Nos. Levou. Levou. A. a... Ganhar. Ganhar. O. Uh. Uh. So, see? This time it's o, uh, not o. Oh. So, the other one is probably wrong. Campeonato. campeonato. Foi este espírito que nos levou a ganhar o campeonato. Muito bem. Muito bem. Well done. Uh, so, this means it was this spirit that led us to win the championship. Write this in Portuguese. What would you change in your life? Wow. So, in Portugal, we would say "o que mudarias" if we were addressing someone informally. "O que mudarias na tua vida?" In Brazil, and the, the answer they expect here is "o". Oh. Oh. o que que você você mudaria mudaria na, na sua sua vida vida o que você mudaria na sua vida em Portugal o que tu mudarias na tua vida ou o que o senhor mudaria na sua vida um, muitas palavras sim muitas palavras twas that spirit that i liked it twas thank you for that you are an angel okay tell me this one you don't have to mean it but how do you say this in how do you write this in portuguese And this is a hard exercise. Tu és um anjo, muito bem. That's exactly it now i'm not sure if this would be correct in duolingo because they would be expecting instead of tu es un anjo exactly exactly they, they would be expecting você é um anjo perfect Look at all the XP I, I gained with your help. Okay. So there are some stories. Hmm. Subjunctive past. Should we do the subjunctive past? Let's do the subjunctive past. Eu pensei que você me amasse. Ok, so eu pensei que você me amasse. Eu, eu pensei, pensei. que. que você, você. me. amasse. Amasse. So in Portugal eu pensei que tu me amasses. And the part that is in the subjunctive past, in the subjunctive imperfect, is Uh, a mass here so i thought you loved me and it's it's uh here it's in the, the imperfect subjunctive is is here because of the of the que. and it's it's an expression of a, an opinion it's in that field of subjunctive things. ele pediu que eu desculpasse você. okay. Does anyone want to try this one? Seu ex escreveste esta primeira pergunta. Not that I'm aware of. Ele pediu que eu desculpasse você. So here the subjunctive verb is desculpasse, uh, it is also required by the um, expression of, a, so it's a, a desire, so a wish. While I wait for you to answer, I will teach you the Portuguese words for Phillips screwdriver, which is something you may need, so it may be helpful. Imagine one day you come to Portugal and you need a Phillips screwdriver and you go into a, a, a shop and you say "Quero uma chave Phillips, por favor." so chave philips easy and if you do this go go in a store that sells tools don't don't go in starbucks or something they they, they will be very confused if you ask for a philips screwdriver ele pediu que eu te... e, yes in portuguese that would be what we would say Ele pediu que eu te desculpasse. Screwdriverinho, Screwdriverinho, sim. Also uh, a possibility. Ele pediu que eu te desculpasse. Yeah, so this this is he. Uh, where is it? Asked that I forgive you. Is this right? He asked that I forgive you. Yes. Se ela me amasse. Se ela me amasse. O subjuntivo é usado para dar uma ordem também. Um, para dar uma ordem, usamos o imperativo. O subjuntivo é, é usado para dizer que alguém está a dar uma ordem. não para dar a ordem so the subjunctive would be used to to uh, say that someone is giving an order but not to give the order itself for example um, uh, close the door this would be fecha a porta so close the door and we could say using the subjunctive eu um, pedi Oh, it's an order so it it, it, it wouldn't be I, I i asked so to be a proper order eu mandei que fechasses a porta so i uh, commanded you to <laughs> command doesn't sound right in english but i ordered you eu mandei que fechasses a porta so i ordered you to close the door eu mandei que fechasses a porta but the order itself is given with the imperative fecha a porta close the door se ela me amasse se ela me me no not me se ela me amasse se si. ela me in Brazil me but here me se ela me amasse amasse if she loved me eu gostaria que houvesse mais pessoas como você so eu gostaria que houvesse mais pessoas como tu eu gostaria que houvesse mais pessoas como tu so i where is it i wish it only has wish but uh, gostaria is the conditional so it would be i would like or it would be i would like eu gostaria is the subjunctive of gostar is sorry is the conditional of gostar so i think the, mo the most correct translation would be i would like uh, but i wish there were more people like you eu gostaria que houvesse mais pessoas como tu eu gostaria que houvesse mais pessoas como tu eu gostaria que houvesse mais pessoas como você. Eu gostaria realmente que isto acontecesse. Eu gostaria realmente que isto acontecesse. Hum, nice, nice, nice diction. Eu gostaria. Eu gostaria. Gostaria. Realmente. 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 Que... que. Isto. Isto. Acontecesse. acontecesse, eu gostaria realmente que isto acontecesse I would really like this to happen A ver é o verbo do diabo Muito confuso That's right You, you finally uncovered the secret of Portuguese it, it was invented by the devil To torture people I did not think That you made mistakes Sou. Eu. Eu. Não. Não. Pensei. Pensei que, que você, você errasse. errasse. Sou. Eu não pensei que você errasse. Em Portugal eu não pensei que tu errasse. And, of course, I said this. Lots of times, I'll say it again. If you arrive in Portugal and say "Eu não pensei que você errasse," it's not like people won't understand you. They will know exactly what you mean. Uh, some Portuguese people still uh, still use "você" in their daily lives, so they would also say this. Um, so "Eu não pensei que você errasse." "Eu não pensei que tu errasses." We would change "de você" into "tu." And errasse from the third person singular to the second, so we would add an s to the end. Eu um, não pensei que tu If it looks a bit different from the the English, it's because uh, errar, uh, the verb errar means to make a mistake. So I think in English there is a verb which I can't pronounce, but it's something like. Air er, <laughs> to make an error. It's air, is err. so it, it would be the the Portuguese. The, this would be the Portuguese version of that verb. Um, you can use mesmo instead of realmente. They are synonyms, if I didn't misunderstand. Um, uh, yes, yeah, they, you can. eu pensei que isto só acontecesse nos filmes eu pensei que isto só acontecesse nos filmes and as you see most of the sentences um, are exactly the same in portugal so that big myth of oh brazilian portuguese it's so different it, it really isn't it's a, mostly a matter of accent uh, eu pensei que isto só acontecesse nos filmes. Eu pensei que isto só acontecesse nos filmes. Então, so, se eu went to Brasil agora, é um pouco tarde, mas se eu went to Brasil agora e told isso a alguém, eles would wonder why I would be saying this to a total stranger, why I would be saying this to them. Mas they, they wouldn't understand me. Um, Perhaps Brazilian people normally have more difficulty understanding Portuguese people because uh, we, we, we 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 don't um, our vowels are more, more closed. But if I spoke um, slowly and and, and tried to speak clearly, they would understand me. Eu pensei que isto só acontecesse nos filmes. So eu pensei pensei. Que. que isto, isto. Só. só acontecesse, acontecesse. Nos. nos filmes. filmes. Uh, yes, I, I think that that was the idea I had that the the verb I still can't pronounce it. Er, the verb air er is um is not very common. Era muito difícil para mim, é verdade. Ela gostaria que eu me desculpasse. Ela gostaria que eu me desculpasse. So she would like me to apologize. Ela gostaria que eu me desculpasse. If she loved me. Ora, se, se ela, ela me me amasse. Se ela me amasse, In, in in portugal we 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 would join this uh, the me and the mas, and it would become Mi amas perhaps Mi amas or even M no no oh i almost said something very rude luckily i i stopped myself the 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 i would be expelled from youtube if i if i had said it like this um <clears throat> I, I i'll explain it to you later Air, okay. So, so the, the, this verb is air. Air. It's a good thing you don't use it very often, or it would be very confusing for, to me, at least. So best. Melhor. Melhor. Thirteen. Treze. Treze. In Portugal, unfortunately, some people say treuze. There is a U after the E. Treuze. I, I think they shouldn't. So if you hear someone saying treuze, correct them. It's treze. Pass. Passar. Passar. Out. Fora. Fora. Had. Had could be other things as well, but tivesse. Tivesse. It could also be tive, for example. Eu não pensei que você irasse o caminho. Eu não pensei que você errasse o caminho. Eu não pensei que você errasse o caminho. So, we could say this in Portugal, apart from the você, which would be replaced with tu. I think it would be more natural in Portugal to say Eu não pensei que tu te enganasses no caminho. So we would use the verb enganar instead of errar. And um, they both mean to make a mistake. The difference is that errar takes a, a direct object and uh, enganar. Uh, would take the. En, would take. En. so. eu não pensei que tu. te enganasses no caminho. and it is also. it is also. Uh, reflect. It is, sorry. it is also a reflexive verb. so. The, eu não pensei que tu. te enganasses no caminho. you didn't hear it. I didn't say it. I, I almost said it. But I, I I I I think I stopped myself. I I will have to check the video. I wish that there were more people like you. Eu gostaria, gostaria que, que houvesse, houvesse mais mais pessoas, pessoas como, como você. Você. Tu. Eu gostaria que houvesse mais pessoas como tu. Eu pensei que talvez eu achasse você aqui. Eu pensei que talvez eu te achasse aqui. Um, we like these pronouns more than in Brazil. Uh, at least there, there, there are probably regions in Brazil where people also like to use them, but we wouldn't say. Eu pensei que talvez eu achasse tu aqui this would be wrong so eu pensei que talvez eu te achasse aqui so i thought i would find you here eu pensei que talvez eu te achasse aqui i didn't think you'd get the road way wrong Um, what would you like to happen? Oh. Ugh, one of another one of these. O que. Key. O que tu? No, not, not o que tu. O que gostarias que acontecesse? O que gostarias que acontecesse? So we would leave the two out. In this example they want us to say o que você gostaria que acontecesse So o que gostarias que acontecesse I would like you to apologize for using that expression This this would would be what someone would Um, tell me... If I said that sentence... Back... Back... Back there... Um, so... Eu, eu... Gostaria... Gostaria... Que... Where is que? Que... Que... So... Você... Você... Tu... Eu gostaria que tu... Se... Si. Desculpasse... Ok... Eu gostaria que você se desculpasse... It, this would be eu gostaria que tu te desculpasses so você replaced with tu and desculpasse is a third, a third person you would replace it with a second person and it takes an s at, at the end of the verb so eu gostaria que tu te desculpasses por Pos. pof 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 what pof he really is saying puff, isn't he? pouf, pouf. I don't know what puff is. Pouf. It should be por, uh, perhaps por, por in, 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 Britain, in Brazilian Portuguese, with my bad accent. Por, talvez. But eu gostaria que tu te desculpasses por usar. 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 I don't know why they, why they do this. Usar. It sounds really odd. Eu gostaria que tu te desculpasses por usar essa, essa. Expressão. expressão. I did not ask him to find my cake. Like a magician. Hello, Keister. I did not ask him to find my cake. It sounds very serious about The sentence sounds very serious but the the subject doesn't sound serious at all. Um eu No. No. Pedir. No. Him. Huh. Ah, okay. So, they want us to do this. Eu não pedi que, que ele, ele achasse o um meu, meu bolo. bolo. So, eu não pedi que ele achasse o meu bolo. In Portugal, this would be Eu não pedi que ele. Não, I'm, I'm saying the same thing. Eu não pedi que ele achasse o meu bolo. We, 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 this would be acceptable. Perhaps we could replace the achasse with encontrasse, which is another verb that means to find. Uh, this one is, would also be acceptable. Eu não pedi que ele achasse o meu bolo. Or uh, we could um, take out the ele and use a, um, another pronoun. Eu não lhe pedi que achasse o meu bolo. So, eu não lhe pedi que achasse o meu bolo. Good morning. Although it's here, it's eleven thirty p.m., but good morning to you. They do get the sounds mixed, and uh, they, they they sound like native speakers, uh, Brazilian native speakers of Portuguese, and um, but sometimes the the recordings are very odd. So write this in Portuguese. This this would be my final exercise because, like I said, it's eleven thirty and I'm an old person, so I need my rest. Write this in Portuguese. Um, thank you very much for everyone and for interacting with me and making this fun. And I hope this was uh, entertaining or not excessively boring to you. Uh, thank you for teaching me to pronounce air that that will be a skill i will keep for the rest of my life and um yeah so let's write this if i had to do it i would do it in eight years good but it it sounds like the person is it sounds like the person is bragging but doing something in eight years is it really bragging material it depends on the thing you're right B building um, a rocket to go to the moon that in 8 years it sounds like a very good very good timing um, the important is to be young inside yes uh, here it's 6:30 a.m. in malaysia ainda madrugada yes Very, it's very cedo na Malaysia, so let's write this. If I had to do it, this, let's see what will this. I have a feeling this, this will be the first time I will air in these exercises. Se eu tivesse, well, first in Portugal, I, I would write it like this. Se eu tivesse. Se eu, se eu tivesse de fazer, de, de fazer, se eu tivesse de fazer isso uh, faluia em oito anos, okay, so but this is not what they want certainly. Se eu tivesse de fazer isso, or we could replace the faluia. Which is the conditional with a strange pronoun stuck in the middle? We could replace this with "se si eu tivesse de fazer isso, ia fazê-lo em 8 anos." Okay. So now the, the the challenge here is trying to figure out what they want us to say. So "se si eu tivesse de fazer," "se si eu tivesse de fazer isso," I'm trying to think like a Brazilian person. "Se si eu tivesse de fazer isso." Actually, I think I will leave the first part like it is and I will put here Eu iria, eu iria faze-lo em oito anos So, se eu tivesse de fazer isso, eu iria faze-lo em eight anos Let's see, let's see if this works ah. What do they say? Se si eu tivesse de fazer isso, eu faria em 8 anos. Ah, ok. So, se si eu tivesse de fazer isso, eu faria. Yeah. Yeah. In yeah, in, in Portugal, we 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 would put something. We put a pronoun with the the, the, the verb fazer. But, ok. Se si eu tivesse de fazer isso, eu faria em 8 anos. You're right. You're right, Judge. That's exactly what they wanted. So let's see. If I had to do this, I would do it in eight years. Yes. It isn't fair, but a vida não é justa Life isn't fair. Okay. I see a story called An Interesting Conversation, and it looks very. I think I'll have to do it. So, this will be the final thing. Let's see. Cool Uma trabalho. conversa interessante. Uma conversa interessante. Bia está em um parque. What? Bia está em um parque. A Bia está em um parque. Com licença, eu posso sentar aqui? Com licença, posso sentar-me aqui? Sit. Ora, sentar. Sim. Sim. Mas minha amiga vai chegar. Mas a minha amiga vai chegar. Ela vem com o namorado dela. Ela vem com o namorado dela. Bia's friend is going to the park with her boyfriend. No. So it's Bia's friend that is coming with her boyfriend. Ah. Of course, Bia's friend is going to park with. Oh. See, my half my brain is is already asleep. Ah é. Ah é. Eu quero muito conhecer ele. Eu quero muito conhecê-lo. Por quê? Porque? And this would be just one word in, in, in Portugal. Porque ela gosta muito dele. Porque ela gosta muito dele. Interessante. Interessante. I see, where, I see where this is going. Ela vai pedir ele em casamento. Ela vai pedi-lo em casamento. Esse sábado. Este sábado. em ou Este sábado. Este sábado? Este sábado. Bia's friend is going to propose to her boyfriend this weekend. Sim, é muito romântico. Sim, é muito romântico. Ah, a minha amiga está aqui. Ah, minha amiga está aqui. Oi, Emília. Olá, Emília. Oi, Bia. Olá, Bia. Ah, você já conhece o Léo? Ah, você já conhece o Léo? Ah, tu já conheces o Léo? Que bom. Que bom. Quem? Quem? O o meu namorado. O Léo, o meu namorado. Ah oh, não! Ah não. Prazer em conhecer você, Bia. Prazer em conhecer-te, Bia. Oops, Bia accidentally told Leo that his girlfriend is going to propose to him. So, already, já. Sit to sit, sentar, park, park. Excuse me, com licença. here a key okay so that's it i'm gone and um have a good uh weekend ciao